E aí galera, estamos aqui para mais de canal. Dessa vez estamos aqui com Build a Boat for Creation. Eu já consegui chegar no tesouro uma vez. Aqui. Esse é o bloco que você ganha quando você chega no tesouro. E 200 moedas. Então, seu objetivo é achar o tesouro. Quando você acha o tesouro e pega ele, você ganha os itens, quer dizer, o negócio ali e 200 moedas e volta pra cá de novo. Meu amigo Dinamite G_4 game, que no caso significa games, né? Tá dizendo, nós não pode aparecer. Gente, eu vou ensinar um bug. Não vou fazer um bug agora não. Velho. Gente, eu vou subir aqui em cima, tá? E eu vou subir. Porque eu não vou poder usar. Que eu vou colocar um canhão aqui. E um banquinho aqui. Pronto. Agora eu tenho que tirar isso. Pronto. Agora tem que esperar alguém ali. Gente, o canhão, ele demora um pouco para poder tirar. Nesse barco aqui do Dinamite, então, ele é desse tamanho, leve pra caramba, mas ele até que vai bastante. Quando eu morri e ele tinha usado esse barco, me deu 60 moedas. Falando nisso, ai, eu vou sobreviver. Corrigindo, eu vou morrer. Tá doido, cara, já fez uma Lamborghini aqui. Gente, eu pedi pra eles me esperar, só que eles não me esperaram.
Gente, pra mim é assim que se escreve Lamborghini. Mas eu vou mostrar como que faz o meu bug. Já tá lá no meio. Primeiro, você tem que fazer essa estrutura aqui. Pode ser de qualquer um bloco. Você vai ter que entrar aqui, colocar um banquinho na tua cabeça. Deixa eu tirar isso aqui. Aí você vai ficar assim. Você vai ter que tirar esses dois para ficar flutuando. Cadê? Onde é que tá ele? É esse daqui, eu acho. É, pronto. Agora eu vou... Mas, gente, eu vou fazer os banquinhos aqui, mas não precisa colocar esses banquinhos, não. Meu novo palácio. O cara que grita. Ah, já sei o que ele fez. Ele fez isso aqui, ó. Foi isso aí que ele fez. Assim, ó. Gente, se assim você faz um bar que você mesmo controla ele. O dinamite voou pra mim. Tá prela. Vamos ver pra trás. Com o barco teleguiado, eu já cheguei lá no final. Gente, eu tenho uma pergunta pra fazer a vocês. Quantos rebits vocês já deram no Miner Simulator? E se vocês jogarem? E no Pet Simulator? Eu não jogo Pet Simulator. Eu acho que eu já dei 3 rebits no Miner Simulator. O primeiro é 10 milhões, o segundo é 20 milhões e o terceiro é 30 milhões. Irina, você não sabe nem eu. Gente, pra quem não sabe, esse negócio aí do Irineu, você não sabe nem eu, é um ditado. Mas enquanto isso, gente, eu também sei como é que fala azul. Eu só não sei pra que esse botão azul aí, esse botão vermelho faz. Opa.
Calma aí, eu tô voltando ou tô indo? Ah, tô indo. Opa, eu tô voltando agora. Não, eu tava indo. Ai, caramba. Gente, com o barco teleguiado, dá pra você desviar de quase todos os obstáculos. Mas é bom você colocar uma proteção na frente, que aí você vai mais rápido. Como esse jogo não é perfeito, o campo de visão aqui aumenta. Dá pra você ver o que tem no outro. O outro já tem cobre. Aqui, ó. Cobre. Não tá indo, não. Agora foi. Olha o outro lá morto. Eu sei que ele tá morto por causa do banquinho lá que passou. Bom, gente, esse não é o melhor barco pra quem não tem paciência e quer chegar logo no tesouro, não. Esse barco aqui... Gente, esse negócio aí do barramê dá pra você enganar os outros dizendo que é admin, aí você faz essas coisas e tal. Tipo no jailbreak, você tem, tipo, você diz assim, barra me, aí escreve assim, barra giver me 500.000 de money. Aí você tem que dropar 1.000 de money ao mesmo tempo que você aperta lá. E antes do final do jogo, então, tem... E aqui é a parte dos explosivos. Eu acho que não é das ilhas. É, das ilhas. Mas gente, antes eu tinha feito um mini bar. Só que ele fracassou. Gente, pra quem não sabe como se torna fã do jogo, então, vocês têm que entrar no grupo do jogo. Isso se tiver um grupo, né? Do jogo. Mas se o... Calma aí. A outra curiosa querendo saber como é que eu perdi no ventilador. Essa pode Opa, olha a lava. Bem desse jeito eu fico meio...
tô concentrado. Ih, a próxima é do tubarão. Essa daqui é mais difícil de se passar. Foi esse daqui. Vou passar do tubarão. Passei a do tubarão. Agora que eu tive um infarto. Brincadeira. Gente, eu só tô falando isso pra enganar os outros, pra ver se eles acreditam. Quer dizer, essa é a penúltima. Tô careca! Nossa, putz, véi. Agora eu tava zoando ele. Vou fazer meu barco teleguiado de novo.
simples. Eu faço em outro canto. Na fé. Já bugou. Virei um alce. Já sei o que eu vou construir. É encantada. Já sei o que eu vou fazer. Vou testar aqui esse botão. Gente, quem sabe o que esse botão faz, me fala, tá? Mas então, galerinha, a gente vai ficando por aqui.